Rapaziada, tudo beleza com vocês? Aqui é o piloto Jorge Garcia, começando mais um vídeo do canal. Galera, seguinte. Hoje eu estou um pouquinho triste. Não muito, mas eu estou um pouco triste. Vou explicar para vocês por que eu estou um pouco triste. Ontem recebi uma ligação do meu editor, Rafael, me dando uma notícia não muito boa. É, galera, meu canal ele ganhou um strike. Mas assim, graças a Deus, que é o primeiro strike do canal. Então, o YouTube ele dá uma notificação, ele dá uma advertência, mas não dá nenhuma punição. Então, vocês vão poder continuar assistindo os vídeos, tudo certinho. Agora, se eu tomar o meu segundo strike, aí, galera, aí eu vou ter que ficar 7 dias sem postar vídeo. E eu tomo bastante cuidado, a gente tá todos os dias aqui gerando conteúdo para vocês, trabalhando bastante, mas às vezes sempre escapa um pouquinho e pode dar um BOzinho. Eu sei que nessa hora o Rafael deve estar dando uma risadinha, porque ele sabe qual foi o vídeo que deu a restrição. Foi coisa pouca, nada demais assim. E, então eu só queria deixar esse recado aqui para vocês, mas tô feliz porque o canal tá crescendo bastante. Ah, galera, e hoje o meu vídeo de ontem não ficou amarelo. Tipo, amarelo quando ele fica da restrição pra anunciante, sabe? Sei lá o que aconteceu e não tem nada demais assim. É bem de boa, bem tranquilo. Mas tudo bem, vamos aí. Vamos respeitar as diretrizes do YouTube. Vamos tentar manter esse respeitar as diretrizes pra gente continuar postando vídeo pra vocês. Beleza? Então, galera, então vamos voltar com a nossa programação oficial. Vamos começar, né, soltar o vídeo aqui agora. E eu vou mostrar pra vocês aonde que eu estou, galera. Dá uma olhadinha aonde que eu estou. É, galera, vocês devem estar vendo, esse cara é louco. Todos os dias ele começa o vídeo desse jeito, mostrando esses prédios. Galera, que eu tô chegando perto da casa de quem? Dos mini haters, exatamente. Então, eu sempre vejo essa paisagem bonita aqui e resolvi gravar e sempre gravei. Achei bonito, ninguém reclamou e aí eu postei. Então, galera, eu falei, não falei. Ah, tem mais um recado pra vocês. Vocês que queiram comprar esses bonezinhos aqui, ó, tem várias cores. Tem o vermelho, tem o preto, tem o azul, tem o roxo. Galera, entra aqui no meu site, tá aqui embaixo aqui, ó. O editor vai botar aqui www.jorgegarcia.com.br. Você entra lá, a gente fez uma loja específica só para vender esses boné, mas logo logo vai ter camiseta, vai ter vários outros brindes. A gente vai fazer uns brindes dos mini haters também. Então, galera, já acessa ali, ó. E detalhe, galera, tem cupom de desconto. Se você escrever o cupom de desconto lá, vou até falar para ele, ó, o cupom de desconto dos mini haters. Você escreve lá mini hater ou escreve Jonathan Santos, vai estar lá o cupom de desconto. E aí vocês vão ter um desconto muito top para comprar esses bonézão aqui, ó. Então, galera, você que quer ter um boné aí, a gente entrega pro Brasil todo. Então é só você entrar no site e adquirir o seu boné. Então, galera, é o seguinte, cheguei aqui. E cadê os moleque? Aí, não estão aqui na rua. Vou ter que, galera, vou ter que ligar pra eles. Espera um pouquinho aí que eu já volto aí. Olha quem já tá aqui. Galera, não filmei porque eles chegaram em parcelas. Um chegou, primeiro chegou o Eduardo. Eu paguei 12 vezes no cartão. Depois primeiro chegou o Fábio, depois chegou a Sara, depois chegou a Ana. A Ana não tá muito bem hoje, não. Ela tá minha mãezinha. Tá mal. Pô, e esse óculos chavoso aí? Pô, tá podendo aí, mano. Óculos, cadê o teu óculos? Quê? Porra, raibanzão, nervoso. Porra, tá estourado, hein? Aguinha. E a... Ô, Sara. Oi. O que deu? Tá com sono? Eu tô com sono. Por que tá com sono? É que eu acordei muito cedo. Ô, e hoje tem vídeo no canal? O meu não, porque eu acabei levando a restrição. Sério mesmo? Uhum. Puta merda. O que que tá aprontando? Fiz um vídeo lá no cinema, deu restrição na hora que ele postou. Eu fiquei YouTube mó triste lá, 2 horas da manhã, eu parei do meu tempo pra editar, postar o vídeo. Ele me mandou uma mensagem. Jorge, pelo amor de Deus, acho que eu tomei um strike, Jorge. Não, ligou chorando. Ligou chorando e parecia uma donzelinha. Ó, seguinte, hoje nós vamos fazer um vídeo e eu não posso falar o que nós vamos fazer. A gente só vai fazer. Não. Vocês topam? Ô, tô com uma fome. É, depende. Eu também, mano, tô com fome. Pode ser. Caralho, pode ser com fome. É, pode ser que envolva comida. Vamos comer, vamos comer. Pode ser que envolva comida. Fechou?
Então, galera, vocês ficam ligados no vídeo aí que nós vamos ver aquilo que eu falei pra vocês. Quero o quê? Não interessa. Bom, onde é que vocês querem comer? Fala aí o que que tu quer comer. Quero comer Burger King. Não. O que que tu quer comer? Quero comer comida. Agora tu tava falando. Quer comer comida? Burger King. Você, Ana, o que tu quer comer, Ana? Comida. Comida? Quero água. Sentar num restaurante assim, pá. Nossa, aquela batatinha. Nossa. O que tu quer comer? Fala aí. Jorge, eu não posso comer coisas muito pesadas assim, porque eu ainda tô doente. Come isopor, então. Nossa. Nossa, que piada bosta, né? Não, isopor é mais boa que a tua. Ah. O que é? Burger King eu quero, Jorge. Tu quer Burger King? Vocês querem restaurante? Churrascaria, coisas desse tipo assim? Churrascaria. Ah, então vai lá comer, tipo, come um pedaço sentar, de carne no Burger King. Sentar assim na churrascaria, os caras vêm servindo carne, coisas desse tipo, né? Então tá, então se vocês segurem um pouquinho aí que eu já vou preparar a nossa churrascaria, tá? Galera, é o seguinte, os dois, eu sei que os dois não tem problema nenhum, agora eu quero ver a reação das duas. O que que eu vou fazer, galera? Aqui nessa esquina aqui, onde eu tô indo, tem... Aqui, sabe aqueles negócios que vem de frango assado? Então, eu vou comprar um frango assado pra nós, um frango só pra nós tudo, sem garfo, sem nada. E nós vamos lá pra baixo da ponte. Nós vamos comer lá embaixo da ponte. Eu quero só ver se elas têm humildade de sentar com nós embaixo da ponte e comer esse franguinho assado. Então, vamos aí, galera. Aí, galera, os franguinhos tudo aqui. Já tá tirando o franguinho aqui. Aí, galera. Aqui tá o frango. Agora vamos ver qual que vai ser a reação deles. Eu vou comprar um refrigerantezinho aqui, né? Pera aí, vamos lá comprar um refrigerante. Olha o que eu comprei! O que é isso? O nosso almoço. Dei uma colher de chá. Comprei uma Coca-Cola. Mas a gente não ia no restaurante? O que é? Não, a gente vai... Não, isso aqui é um frango assado. Daí tu vai fazer um arroz? Não, só o frango assado. De boa? Claro. De boa? De boa, não gosto. Você não gostou muito? Boa, né? Não, é. Você não gostou muito? É. Não dá pra ver. Mas aqui. Agora. Só que é o seguinte, a gente não vai comer aqui dentro do carro. Onde não vai comer? Vocês vão ver. No restaurante? Segura aí. Não, segura. Segura aqui também. Oi. Ó, eu trouxe um. Coca-Cola. Pode soltar? Eu trouxe um guaranapinho também. Guaranapa é bom ter, né? É bom, né? E o garfo e faca tem? Não, não tem garfo e faca eu e também não. Na mão? É tipo isso? E nós vamos comer... Não. Oxi! Tá demais, né? Também, né? É, não, eu vou mostrar pra vocês onde que vai ser. Esse. É esse aqui? Na praia. Não. Oxi. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. Fechou? Agora. Então, a gente vai comer... Aonde você acha que nós vamos comer? Piquenique. Hã? Piquenique. Nada de piquenique. Nós vamos comer embaixo dessa ponte aqui, ó. Tem que ser pra gente ver se a gente aguenta mesmo o negócio, tem que ser aqui. É porque isso não tem garfo. Mas não precisa de garfo, a gente vai comer aqui de boa. Olha o cheiro, né? Ah, o cheiro não tá muito agradável não. Vamos sentar naquela escadinha. Vamos sentar naquela escadinha ali, aí, pau. É que eu tô com fome. Hã? Eu não tô com fome. Como tu não tá com fome? Puta, até agora você tava falando que tava cagada. Pois é, falou que tava com fome. Mentira, para de mentir, Eduardo. Tu falou que tava com fome? Tu já comeu embaixo da ponte? Então, e tu já comeu embaixo da ponte? Tu já até morou embaixo da ponte. Já comi no esgoto, mano. Ficou que eu quero acabar. Tá, vamos ali sentar ali e comer um negocinho então? Bora? Então vamos aí. Vamos que vamos. Pega os copinhos aí e vamos comer. Partiu. Tá, vamos comer então? Bora! Bora, onde é que nós vamos parar o negócio aqui? Aqui mesmo, ó. Pegou uma bancada. Ô, Jorge, já lembra daqui, hein? Tu não tá com fome? O que deu? Eu lembro daqui, Jorge. Tu lembra daqui? Já dormiu aí, né? Já. Cadê os copinhos? Os copinhos? Tá com a mão dele ali, ó. Ó, vamos começar como? Hã? Começar 2022 como? Tá, cadê o copinho? Olha, eu acho que elas não estão... Elas não estão querendo... Humildade. Nossa, que humildade. Não é humildade. Elas não... Será? Meu cheiro me merece. Não é acostumado com ele. Não, cheio de leite, me falou. Caramba, que ventania violenta. Vai mostrar esse franguinho, Jorge, que eu tô com fome. Vamos ver como é que tá o franguinho. Jorge, tua câmera está andando pra trás. Não tá.
Perdão, tá puxado. Vai, abre aí pra nós. Olha só. Sai. Fora que eu começo. Como é que tem frango? Tem frango? Tem, acho que tem uma faquinha no carro ali. Começa. É sem faca? Perdeu, tchau pra vocês aí. Deixa eu ver. Tinha pegado também? Bom. Olha, eu peguei até um guaranapinho aqui, ó. Olha. Comeu um franguinho aqui, né? Tá gostoso, não? Tá bom? Deixa aí, ó. Frango. Uma perna aqui, ó. Deixa eu ver. Nossa, a perna. Deixa eu ver. A perna. Deixa eu dar uma mordida aí. Vem comer. Tá da hora, hein, Jorge? Nossa, que franguinho. Tá da hora, tá muito bagulho, filho. Vem comer, você. Não quer comer é mesmo? Nossa, tá muito bom. Foi verdade. Não quer? Não, você quer. Sobra mais. Ô, Jorge, a gente vai comprar alguma coisa pra gente comer. Por quê? Vem comer aqui, ó. Tem um alto frangão aqui, ó. Vocês não... Você não disse que não tava com fome? Sim, eu tava com fome. Não tava com fome. Jorge, eu aproveitei. Não. Come um pedacinho de frango, por favor. Sério mesmo? Não, eles não querem mesmo, né? Eu tava delícia de frango. Ô, tu não falou que tu gosta do peito do frango? Tem aqui, ó. Será que eles não vão comer mesmo, cara? Nossa, tá muito gostoso esse franguinho. Vou comer mais um pedacinho desse frango aqui. Não sei, vou comer mais um pedacinho aqui, ó. Você tá comendo tudo sem. Nossa, olha só. Deixa eu. Ô, cara, vem comer, sério. Vem, come, come. Olha isso. Pega um pedaço. Pega ali. Vai lá. O peitinho ali, ó. Vai lá. Não tá quente. Não, tá bem gostoso. Tá bom? Ah, vai dizer que não é bom. É bom. Claro que é bom. E a Ana? Nutella? Tá. Vem, Ana, vem comer. Nutella? Na verdade, não é porque ela é Nutella. Sabe o que é o negócio? Já. É que ela não tá muito boa do estômago. Ela já falou já? Uns zoiudo, velho. Uns são Nutella. E não são zoiudo. Nem tu, assim, ó. Olha. Né? Tirei. Queimei meu dedo. Pra tirar a coisa, ele falou e comeu o frango lá. Meu Deus, pega. O vagabundo. Pega aqui, Jorge. Não, agora eu não quero mais. Obrigado, meu. Deixa a Sara chegar aqui pra comer. Quer comer aqui? Vem, Sara, pega aí, ó. Nossa, que delícia. Meu Deus, vocês estraçalharam? Ó, 10 pedacinhos pra Ana ali, ó, bem branquinho, sem nada de coisa. Não consegue comer. É? Muito bom. Deixa eu ver. Será que não tem nada, né? Nossa, roubou meu franguinho. Ele roubou meu franguinho. Quer? Não, ele roubou. Nossa, que delícia. Muito bom. Aí, galera, estamos almoçando aqui hoje. Nossa, um lugarzinho diferenciado. Boa. Aí, tá bom o rango aí, não? Oh, tá perfeito. Vai tomar... Aí, ó, galera. Tô embaixo da ponte aqui, ó. Ah, mano, mas é. Ei, comer restaurante é pra fraco, mano. Ah, o negócio é comer aqui, ó. E se os motoqueiros estão parando embaixo da ponte pra botar roupa de chuva, isso quer dizer que vai chover daqui a pouquinho. Então, vamos terminar de almoçar aqui rapidão e vamos embora. Ó, o cachorro chegou pra comer com nós, ó. Quer, cachorro? É nóis. Ih, já tá chovendo, galera. Galera, a gente teve que sair correndo lá debaixo da ponte que começou a chover aqui. Começou a dar um touro. E aí, gostou do franguinho? Oh, tá perfeito. Hã? Tá perfeito. Não, franguinho da hora, né? Nossa, muito bom. Nossa, mano. Meu Nossa. Deus, eu enchi o rabo do frango. Puxa, também essa meu aí. Meu Deus do céu. Tu não, a Ana não é, porque a Ana tá ruim, cara. Nossa, mas o franguinho. Ela não tá boazinha. Bom, cara. Ô, Sara, deixa eu ver a Sara ali. Gostou do franguinho? Aham, bom. Mas embaixo da ponte, não foi bom? É, estranho. É, mas a gente precisava fazer um teste, né? A gente tem que testar se elas, né? Tem que testar a humildade delas, né? Pra ver se, né? Não é assim. Irritou, bonecão. O Fábio, ele reclamou no começo, você viu? Ele chega, não, não tem um melhor lugar. Não, cara. Mas aí depois ele se familiarizou, ficou bem, tava em casa. Porque, cara, é minha casa, filho. Ele já dormiu aí uma vez, cara, lembra? Ah, agora esquece, agora o meu tá carregando. Estou brigando até agora. Vai mexer no Instagram, vai. Ai, vai, ciúminho. Tá com ciúminho. Tá vendo só como são as coisas? Tem... Não, ela não pode mexer no Instagram? Pode, claro. Então. Mas eu só tô falando pra ela mexer no Instagram. Aham, tá bom. Tá 15%, deu até 24%. Galera, vou deixar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa seu like. Se inscreva no canal do Fábio, no canal do Eduardo, no canal da Sara,
Logo, logo no canal da Ana. Logo, logo no canal do Cauã. É muito canal. Então, galera, se inscreve. Sai se inscrevendo, deixa os likes. É, tudo. Like. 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 Like é mais de um, entendeu? Então é like. Então, galera, vou deixando esse vídeo por aqui. Valeu. Fui. Go home.